about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Finalmente com um solzão desse aqui, um ótimo dia, bom dia, meu bom amor. Bom dia, tá lindo, lindo dia. Eu já não sei se a gente tá começando o vídeo, se a gente tá na metade, se a gente encerrou, a gente tá perdido. Então se não tiver uma coerência na sequência aí, nos perdoe. Aqui mas a gente tá atrapalhado. Um lugar bom, né, mano? É. Florianópolis. É, aqui ó, a gente dormiu no estacionamento do residencial onde minha prima mora. Olha esse espação que tem aqui pra motorhome, hein? Eu acho que eu vou alugar isso aqui e vou fazer um camping aqui, viu? Olha que bacana, cara. Do lado de Floripa, entradinha, só faltou água e luz, porque o resto... Ah, a gente providencia, né? É. E agora a gente vai curtir, que ela vai levar a gente num lugar bem bacana, que a gente mostrou à noite, né? Pois um pedacinho, é. Mas agora de dia vai ficar mais bonito. Uma lenda bacana. Resume rapidamente a lenda. Não, eu vou falar sobre isso lá. Então tá bom. Então, meus amores, se não tiver uma sequência aí bacana, aí perdoa a gente... Mas continua assistindo. Em algum lugar isso que vai dar. Agora tomar um cafezão aqui na minha prima, ó. Já preparando o café. A Regina ali já tá se sentindo dona da casa ali, ó. Graças a Deus, né? Fazendo café. E eu vou mostrar um pouquinho aqui do apartamento dela, que legal, gente. Ó. Muito bacana. Também tem um banheirinho legal aqui, ó. Ah, casa muito legal. O escritório dela aqui, onde ela trabalha. Viaja bastante, né? E aqui atrás tem uma visão bem bacana do parte de Floripa aqui da parte traseira, muito bonito. E aqui atrás também, ah não, ali eu acho que não dá pra ver, mas eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui uma paisagem legal. Ô Bel, eu vou mostrar ali o seu quarto ali, a paisagem, tá? Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Ó galera, que legal isso aqui, hein? Olha lá embaixo, olha isso aqui. Que paisagem que ela tem aqui das montanhas da ilha. Que lado é, se eu não me engano, faz parte da ilha. E a gente tá indo daqui a pouco pra lá. Dá um rolezinho lá e conhecer mais sobre a ilha aí. Parou aqui no Mirante e ali embaixo, as imagens que eu mostrei pra você, é a Lagoa da Conceição. A gente tá dando um pulo lá e talvez a gente encontre uma galera lá também, né? Minha prima vai agora, ela vai conhecer um pouquinho mais sobre esse mundo de motorhome e a probabilidade dela comprar um motorhome é grande agora, viu? Que ela falou que quer viajar o mundo, tá cansada de ficar em Floripa, esse lugar, ó. Esse lugar feio. Mora mal pra caramba a mulher, né? Mora bem pra caramba. Então a gente vai dar um pulo lá, quem sabe? Vamos ver se a gente consegue encontrar esse povo lá, vai ver. E galera, tudo isso aqui é parte da Lagoa da Conceição, tá vendo? A gente estacionou aqui no cantinho aqui. Então esperando o povo aí, vamos ver se eles vão chegar. Se não, nós vamos pra outro lugar, que a gente é impaciente. Daqui a pouco vamos ver se a gente vai encontrar um lugarzinho pra tomar uma cervejinha também. Vamos ver. Tem lugar bom pra almoçar aqui? Muitos. É. Uhum. Aquele prato feito de R$25, será? Não. Esse eu sinto muito, mas falar que não tem, não. Caramba, que saudade dos pratos feitos de 25 conto. We'll be right back.
vocês que eu ia encontrar uma galera famosa aqui. E eu, ó, consegui, ó. Lucão. Valeu, valeu. Tá aí com a namorada. Seu nome, se apresenta? Nath. É, tá aí com a namorada. Aquela ali você já conhece, minha prima. Ó, tá barrigudinha, viu? O delay não é tão grande, não. Não ganhou nenhum ainda, não. Eu não sei, não. É real mesmo. Ainda estou grávida. O pessoal tava achando que você tava com um preenchimento aí, não, né? Não, é certeza. Pra ganhar like, é. Um bebezão. Família nômade aí, galera. Ó, o B. Isso aí, galera. O cabelo dele não é peruca, é bonito mesmo. É natural. Olha lá. E tem novos amigos aqui também, que são aqui da ilha. Se apresenta aí. Walter e Selene e Pedro, né, Pedro? Pedro. Fala oi, fala oi. Tudo bom, Pedro? Tem carro sério? Também, tem motorhome também, né? Tem uma amarelinha lá. Não tem canal de YouTube não, mas sim. Tem Instagram, então depois eu te passo. Show de bola. Gente, obrigado aí, ó, por ter recebido valeu, a gente. Cara, valeu. Deixar vocês em paz aí, pra vocês curtirem um pouquinho a ilha. Valeu. Valeu. Acabou vindo a noite aqui, não mostrou muito desse lugar, mas é muito bacana. Aqui é em Coqueiral, né? Coqueiros. Coqueiros. Aqui tem uma lenda bacana que a gente vai contar depois pra vocês aí, que é a lenda das bruxas. Fizeram uma festa aí, não convidaram o diabo, aí viraram tudo pedra. Resumindo, a história é essa, né? Pra não ficar duas horas contando a mesma história. Então, isso aqui é muito bonito, gente. Dá uma olhada aqui, ó. Cheio de pedras aqui ao redor dessa parte aqui da ilha. Olha que legal, cara. Vários restaurantes aqui ao redor da praia. E a mulherada procurando o quê? Banheiro. Fica tomando cerveja o dia inteiro e fica toda hora querendo ir no banheiro, né, Regina? É, sim. E a gente só vai daqui a pouquinho lá na Joaquina, né? Que a sequência é essa, né? E de lá a gente vai se despedir daqui da ilha, né? É o nosso
último ponto, por enquanto, só dessa vez, né? Depois a gente volta aqui pra Floripa. Eu já falei que a gente volta pra cá 1 milhão de vezes, então só 1 milhão e 1, a gente volta depois. Faz quanto tempo que você veio aí? Aqui? É. Veio ontem. Ah, não, ontem também, mas depois disso... dias atrás. Ah, então. Meu lugar favorito, é aqui, lá em São Paulo. Isso, bate na placa. Bate mesmo, o efeito da cerveja. Tomou 2 cervejinhas e já tá assim. Aqui a história da bruxa se confirma aqui, ó. Ele tem 2 irmãzinhas da Regina ali, ó. A 2 irmãzinhas da Regina aqui, ó. 2 bruxas. Aí, deixa eu ver. Ó, aí. É a cara dela aí, ó. Rapaz. Minhas amigas. Suas amigas. E aí, galera, fala se não é lindo o lugar, né? Isso aqui é cartão postal, cara. Olha isso. Ó, o buraco aí, ó. Cuidado. Olha lá o filhote lá. Galera, vamos filmar o filhotinho ali, ó. Ontem nós estávamos aqui, à noite, esse filhote estava aqui, os pais querendo brigar. Ó, tem um lá na... Não sei se dá pra ver, um lá na frente e tem outro lá na ponta. E o filhote tá aqui no meio, ó. Dá pra vocês verem aqui na pedra, ó. Bem ali na pedra é o filhote. E aí, ó, fica aqui, o pai fica lá na outra ponta ali. Que legal, ó. E tá no mesmo lugar, e tá com a boca aberta, tá com fome, velho. Nobody needs to know. Surrender to the grief. Nobody needs to know. Let go. A gente vai encerrando esse vídeo, creio eu, aqui na Praia da Joaquina, essa beleza aí, que a gente já promete voltar aí e ficar mais tempo, porque... Bom, já cansei de falar isso, né? É um paraíso, muito, muito, muito lindo. Legal. Então a gente vai encerrar o vídeo aqui e continua aí que tem mais história pra contar aí. Beijo!